Plot do Miguel. Vamos falar da RPG. Por não falar da RPG, por não falar da RPG. Fala... Conectando com a RPG, né, RPG, RPG. Uh... Eu vi umas pessoas. Mano, eu vi um tweet. Tem, tem, tem momentos que você abre... eu abro a hashtag e eu, porra, vejo Van meme. Nossa, me divirto tá besta, várias traquinagens. Aí eu vi um tweet. Eu vi um tweet. Infelizmente, tenho olhos. E aí eu li. Nossa, eu não consigo normalizar que o Celbit rouba. O backstory dos personagens. Só para encaixar na, na narrativa dele. Ele fez isso com o Luiz, com a Beatrice e agora com o Matt. O Luiz e a, a, a Beatriz perderam os personagens por causa disso. Vamos lá. O Luiz tinha dois personagens em um. Todo mundo tinha um. Ele ainda ficou com um no final. A Beatriz morreu para o viajante. A narração da morte dela era só uma coisinha especial. Ela ficou com zero de vida e o viajante finalizou ela. para um monstro. Ela morreu. Se ela não tivesse essa história, ela ia ter morrido do mesmo jeito. Vocês nem sabem o que tá acontecendo com o Matt. Com o Milo. Vocês nem sabem o que tá acontecendo. E outra: o, Quando a gente tava montando o RPG, o Matt chegou pra mim e falou: Ah, eu posso ter uma história é, onde, onde eu tenho um irmão gêmeo que desapareceu misteriosamente? Ela falou, ah, claro, aí você quer descobrir ou você quer saber? Ele falou, não, eu quero descobrir. Pronto. Parem de, de, de tentar lacrar em cima de coisas que vocês não sabem. <laughs> Porra. Ah, de resto...